Não tô entendendo. Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Porra, Shaim! E esse doido aqui? Só passeando aí de boa, né? Só de leve no passeio. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Essa arma aqui é de feijão, velho. Vamos ver como é que vai estar o servidor BR aqui. Vai estar pior, só vai estar melhor. E eu tô sem escudo até agora. Mano. Esse cara tá aqui nessas pedrinhas ou é impressão? O cara tá aqui. Obrigado, jogo. Presentão. Vou comprar uma catita aqui. Pegar minha carzinha. Mano, eu vou pra cá, ó. Eu gosto dessa região. Ah! Que delícia, hein, mano? Nossa, que delícia. O cara marca a loja, espera você pegar a caixa. Aí te mata e pega suas armas. Caramba, velho. Maravilhoso esse modo solo, hein? Não vou nem sair da cadeira, vou ficar sentado aqui. Vou esperar minha vez sentado. Solo, modo mais bizarro que tem, hein? Ué, minha caixa tá lá? Oi? Então tá, né? Vou voltar aqui onde eu matei o outro cara. Vou pegar umas arminhas aqui, que eu sei que tem. E aí eu volto lá na caixa. E o cara com certeza vai estar me esperando lá, né? Com toda certeza do mundo. Não tô entendendo. Mais uma lenda aqui. O cara tá fazendo o que ali, mano? Caralho, errei por uns milímetros, velho. É. É isso aí. Meu parceirinho. Onde estás? Onde estás? Os
cara tá bem aqui, mano. Oxi, como é que ele tá em cima? Ele tá lá dentro, velho. Fazendo o quê? Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Vai entender. Não entender mais nada aqui. Mano, onde que tem lojinha aqui, hein? Só longe mesmo. Será que eu vou ter que ir pro rumo do trem? Devia sair do balneário, não. Acho que tem mais gente aqui ainda. Tô com medo das lendas aqui no topo, aqui, ó. Esperando. Eu vou ser a lenda no topo, quer ver? Esse cara vai estar no topo, certeza, 100%. Mano, esse cara vai estar muito camperando aqui, velho. Vou pegar esse doido aqui primeiro, porque o outro lá eu já sei onde ele tá. Ah, tá de ghost o mestre aqui, né? Tá de ghost. Agora que eu fui ver. Ghostzão safado, mano. E tem um outro louco aqui em cima também, ó. Vou subir de novo. Mano, esse cara da caçada tá muito escondido, velho. O cara entrou num canto e ficou lá pra sempre. Irmão, você tá aqui mesmo? Será que é o cara da caçada? Caralho, tomei bala da onde? Nossa, bugou meu jogo tudo! Travou tudo, meu Deus do céu. Uma lenda atrás de mim. O que esse cara tava fazendo? Eu não entendi. Porra, uma partidinha boa, velho. Morri porque travou o PC tudinho aqui, mano. Não entendi porque que esse cara chegou ali e ficou olhando, não. Foi meio esquisito esse negócio. Caralho, caiu muita gente aqui, mano. Por que que esse... Ah, nem gulag de soco. Ah, não, é de carzinha mesmo. Pô, vou voltar lá, velho. Tô voltando lá, velho. Vou pegar essa caçada aqui, ó. Obrigado, jogo. Naturalist. Nossa, tinha outro cara ali. Eles iam tretar, velho. Vocês viram que louco? Mano, eu ainda não sei por que que os caras botaram essa sentry gun no jogo, velho. Puta bagulho cagado, mano. Não faz nem sentido isso aqui. Esse sniper é meio ruim, viu, guys? Caçada, Vant. Acaba com isso. Vant entrando na O. Ué, irmão, não entendi. Não entendi o que você queria aqui, não.
cara do caminhão é a caçada. Tem esse louco aqui. Tem muita gente storage. Aviso, Vante sem combustível. SPV pra reabastecer. Porra de arma é essa, mano? Fui deletado. Diamante. Uma! O cara me matou com duas rajadas. Caralho! Uma diamante só, mano. Caralho! Nossa, eu vacilei ali que dava pra eu ter matado ele no carro, mas porra. Uma rajada, mano. Uma rajada tira o colete inteiro, velho. Caralho, mano. Se fudeu. Acabou a bala, trouxa! Toma! Porra!